Jesus deixou a Judeia e seguiu sua jornada, com destino a Galileia, era longa caminhada. Passando por Samaria, ali fez uma parada. Ali ele prosseguiu, cumprindo a missão sagrada, chegando numa cidade que se chamava Cidade. Lá no poço de Jacó, Jesus parou para descansar. Volta neste poço, porque já é